Jornal Agora é Sério, a voz da favela. Diretamente do departamento de licitações, estamos aqui com ela, a maravilhosa senhora Evelyn das licitações. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo Senhora bom dia, Evelyn, né? é boa tarde, né? Para quem não dorme. Senhora Evelyn, a respeito da licitação da Praça do PEC. A Praça do PEC, a gente está refazendo, o tribunal fez uns apontamentos, né? A gente está refazendo a planilha de orçamento, que são 50 páginas, refazendo os cálculos, e aí a partir daí a gente vai refazer o edital, né? Tá nesse trâmite, mas Você acha que o edital vai estar disponível a partir de quando, mais ou menos? olha, o cálculo que a gente fez é semana que vem a gente termina todas as planilhas, envia para a Caixa, eles vão fazer a toque de caixa, né? Certo. 2 dias, e aí a gente já solta o edital. Provavelmente no começo de outubro. É, É provavelmente. isso? Até o começo de outubro já soltou. Esse edital Tá. já tá E publicado. a respeito da licitação do hospital ali, das Do terceirizadas? hospital ainda tá, a gente ainda tá montando o edital. Quer dizer, não vai dar tempo, né? Não Porque o vai dar contrato tempo. dela Vai vence fazer dia 30. uma prorrogação para mais um Vai ter mais mês. um aditivo. Vai. Pelo amor de Deus, mas nem posto de gasolina tem tanto aditivo igual tem nesse governo. Vai ter um aditamento desse. Pelo amor de Deus, mas de novo. Vai ter um aditamento. Mas que fase, ô, senhora Evelyn? Ai, Guto. Nossa, parece um posto de gasolina. Vai Aí ter é a aditivo sua assim. opinião, você põe depois. Vai ter um aditamento. Então vai ter um aditamento Vai. novamente. E aí a licitação vai surgir quando? Só em outubro também. Provavelmente. Esse aditamento é de quantos dias? Trinta dias, Uma mais um prorrogação mês, de vai mais ficar um até dia mês. 30 de outubro Isso. ao CIP. Que agora a licitação vai pedir que seja uma OS. É o S, agora é Mas o que S. fase, né? Tudo bem então. Evelyn, muito obrigado, bom dia. Bom dia. Jornal Agora é Sério, a voz da favela.